Fala, meus queridos, tudo bem? Como é que vocês estão? Sou o Dr. Alex Guedes. E hoje eu vou falar um pouquinho que eu estou vendo os vídeos na internet aí, falando de como tirar manchas de prótese de dentadura. Você tem que entender que a prótese, ela tem um tempo de vida. Pode ser de 3, 5 anos, a depender do como você vai cuidar dessa prótese, se você vai perder peso ou não, ela pode durar até um pouquinho mais. Mas, infelizmente, ela vai ter um desgaste natural. Ela vai pigmentar, vai ter acúmulo de cálculo, que é tártaro dentário. E você, quando faz sua prótese, você tem que ir para o dentista regularmente. Inicialmente, uma semana depois 15 dias, depois de 3, 3 meses, e pode ser de 6 meses, mas tem que ter o acompanhamento de um profissional. Porque pode acumular cálculo, que é o tártaro, nas próteses, e ele tem que remover. Pode ter também a mancha nas resinas, que ele pode fazer, dar um polimento naquela resina. Mas o que eu estou vendo em alguns vídeos aí, você pegar a bucha, ficar esfregando na prótese vai criar micro ranhuras naquela região e vai danificar a sua prótese. Então, não recomendo você tentar tirar mancha de prótese em casa. Se você for na internet aí, tem algumas pessoas que estão ensinando você pegar uma bucha e ficar lixando. Isso não é legal. Não faça. Procure seu dentista, ver qual é a melhor possibilidade para poder remover o cálculo que tem naquela prótese, o tártaro, e fazer um polimento adequado na sua prótese, não danificando ela. É claro, e também verificar se sua prótese está no tempo de troca ou não. E vai ver como é que vai proceder da melhor forma possível. Cuidado com o que você vê na internet. Até mais, tchau, tchau.